nessa minha vida. Canta comigo. Nas horas, nas humilhações, ele me esqueceu. Nas batalhas, ele me deu. Ah, antes de eu cantar essa música, eu quero apresentar alguém que é muito especial para mim. Amém? Nós só trabalhamos os dois. Aleluia. É alguém muito caro para mim. Aleluia. Ela é a minha produtora. Se a música até entrar nas vossas casas, é por intermédio desse grande homem. Aleluia. Eu estou a convidar aqui no palco o AD Pro, meu engenheiro, minha produtora. Ah, aleluia. Para quem não conhece, essa é a minha produtora, amém? Esse é o engenheiro Haddad Pro. Só trabalhamos nós os dois, aleluia. E para você ver uma organização tão linda, tão maravilhosa desse jeito, tem alguém, eu lhe chamo de Yaya. Yaya, Yaya, Mano Ambrose, por favor. É a Máximo Som, o presidente, o chefe, o líder da Máximo Som. Por favor, uma salva de palmas, por favor. Ele é quem organizou esse grande evento que está se passar aqui neste cine. Muito obrigado, Mano Ambrose. Muito obrigado. Não. Muito obrigado. Estou sem palavras. Muito obrigado. Aleluia. Dá uma salva de palmas, por favor. A minha produtora, AD Pro. Amém? Para quem é músico, quem quer gravar música com qualidade, é só chegar no estúdio dele. Amém? Tem qualidade, tem unção. Aleluia. Aí, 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 aí. Nas orações ele me responde, nas humilhações ele me exalta, nas batalhas. Nas batalhas ele me deu vitória, na minha angústia ele me deu a... Ele deba, ele deba, ele me tirou, sentei na mesma mesa com... nas fraquezas, me pegou em seus braços. Não achar graça aos olhos dos homens, por debaixo me tirou e me exaltou, e tirou vergonha toda da minha família, e me fez esquecer o sofrimento da minha. Só aqui mesmo. E me fez esquecer a maldição da minha família, e me fez esquecer desse empregado que eu era, e me fez esquecer a maldição da minha vida, e me fez esquecer a máscara da velhice que eu tinha na vida, e me fez esquecer o tempo da angústia que eu passei, e me fez esquecer o sofrimento da minha infância,
fez esta serie sofrimento da minha infa. Me tirou vergonha. Me fez bom. Mas ó, me tirou. Me fez. Só quem vai entender esta música, pra quem passou numa humilhação tão forte. Talvez ninguém te deu confiança, ninguém te apostou, mas a bondade do Senhor te localizou e surpreendeu a sua vida. Olha, você que ainda não teve oportunidade na vida, já declara na noite de hoje, a bondade do Senhor vai te localizar e vai surpreender a sua vida em nome de Jesus. Aquele pobre sofredor que não tinha pra dançar na sociedade, mas a bondade do Senhor me localizou e surpreendeu a minha vida. Deixa amor até saltar e desde surpresa na minha vida. Me tira, me tira. Me fez bondade, me tirou vergonha, me tirou vergonha. Me fez bondade, me fez bondade. Me tirou, me tirou, me tirou vergonha. Oh, yeah, yeah, oh, yeah, yeah. Me fez bondade, sem graça. Me tirou vergonha, me tirou. Tirou vergonha, mas alto, me fez bondade. Sua vida dá um salto mais forte.